Nós sabíamos de antemão que isto tinha sido um local de depósito, portanto, de ossadas, e portanto sabíamos da implicação que isso iria ter com a empreitada. E então o que aconteceu foi que tomámos a iniciativa de avançar no local das fundações do novo edifício, de fazer estas sondagens, porque saberíamos que isto depois mais tarde iria implicar com o prazo e com o andamento da empreitada. E portanto é isso que está a acontecer, é um trabalho que vai ficar feito, temos aqui as nossas equipas de arqueologia e depois o terreno ficará disponível e livre para então avançarmos com a nossa obra. Neste momento estamos em processo de escavação das sondagens que fizemos. Já tínhamos informação de que existiria aqui um contexto de ossários que vieram de uma outra igreja do concelho e, portanto, estávamos à espera de encontrar ossários. Ossários são vários ossos que pertenciam a múltiplas sepulturas que são juntos e colocados no mesmo sítio, num buraco. O que nos surpreendeu mais é porque temos também contextos de sepulturas e que viemos a perceber pelos registros históricos, até em conjunto com a Câmara, que são daqui desta freguesia, mas do final do século XIX. E estes enterramentos estão relacionados, pelo menos os que encontramos até agora, que são três, com o Hospital da Misericórdia que funcionava perto. Temos que olhar na perspectiva destes ossos arqueológicos como um objeto de estudo. A informação que transmitem sobre as antigas populações de Cascais e porque são, repare, um ossário, nós não sabemos quantos indivíduos é que temos. Portanto, há que tratar tudo isto, há que saber quantos indivíduos ali estão. Concluído o estudo, passarão para, enquanto objeto de estudo, passarão para as reservas municipais de coleções arqueológicas, onde ficarão guardados até para que, se posteriormente, se possa provar ou melhorar os estudos já feitos.